Bom dia a todas e todos. Bem-vindos à 20ª aula de Geometria Algébrica 2. Na aula de hoje, a gente vai discutir a relação entre feixes diferenciais de Kähler, definido na aula passada, e a noção de singularidade. Para variedades não singulares, a gente vai, então, definir o feixe tangente, feixe canônico e divisor canônico. Vamos começar relembrando a definição de pontos singulares e não singulares. Aqui a gente vai estar trabalhando no contexto de uma variedade abstrata X. A gente diz que um ponto X é não singular se o seu anel local é um anel local regular, ou seja, se a dimensão de cru do seu anel local coincide com a dimensão como K espaço vetorial de MX módulo MX quadrado. Aqui, mx é o ideal maximal do anel local e o quociente de mx por mx² tem uma estrutura natural de k espaço vetorial. A gente definiu, então, o feixe das diferenciais de Kähler em x e, pela definição, é fácil verificar que o talo desse feixe de módulos é isomorfo ao módulo das diferenciais de Kähler de Oxx sobre K. Esse feixe de diferenciais de Kähler tem uma estrutura natural de Ox módulo. E alguns fatos que a gente vai usar na aula de hoje são os seguintes. Primeiro, quando X é um ponto fechado, né, ou seja, o corpo residual K de X, que é o anel local módulo ideal maximal, coincide com o corpo de base K. Então, nesse caso, quando a gente olha para o talo do feixe das diferenciais de Kähler no ponto X e tensoriza com o corpo residual, isso vai ser isomorfo ao MX módulo MX quadrado. Então, isso para pontos fechados. E o segundo fato, que pode ser mostrado usando o primeiro fato junto com o lema de Lacayama, é o seguinte: dado um ponto numa variedade abstrata X, o anel local OXX é um anel local regular, isso para um ponto fechado, se e somente se o módulo das diferenciais de Kähler do anel local sobre K é um OXX módulo livre de posto N. N aqui, estou denotando a dimensão de cru do anel local de X, que coincide com a dimensão da variedade abstrata X. Então, a conclusão que a gente tira dessa discussão é que quando X é uma variedade de dimensão N, X é uma variedade não singular se somente se o feixe das diferenciais de Kähler, que a gente definiu na aula passada, é um feixe localmente livre de posto N. Então, nesse caso, quando a gente está trabalhando com uma variedade não singular de dimensão N, a gente vai definir o feixe tangente de X como sendo o dual do feixe das diferenciais de Kähler. Ou seja, é o feixe ROM de ωx para O de X. Pela primeira observação que a gente viu no slide passado, né, a gente deu uma descrição para a fibra do feixe das diferenciais de Kähler, né? Então, o talo torcido, produto tensorial pelo corpo residual era exatamente mx, mx². Então, com isso, a gente verifica que quando a gente olha para a fibra do feixe tangente um ponto, ou seja, a gente olha para o talo do feixe tangente num ponto fechado x e tensoriza pelo corpo residual, isso é exatamente mx sobre mx² dual. Desculpa, aqui está faltando um mx² ali, né? E isso é exatamente a definição do espaço tangente de Zariski, né? Então, o feixe tangente tem a propriedade que a gente espera, que a fibra sobre cada ponto fechado é exatamente o espaço tangente de Zariski naquele ponto. Ok, então essa é a definição do feixe tangente e a gente vai definir também o feixe canônico da variedade X como sendo o determinante do feixe das diferenciais de Kähler.
Então, nesse caso, o fecho das diferenciais de Kähler era um fecho localmente livre de posto N, e a gente pode tomar, então, determinante ou a enésima potência wedge de ômega x, e esse vai ser, então, um feixe invertível. A gente diz que o divisor canônico é qualquer divisor de Veil, de Cartier, já que a gente está no contexto não singular, tal que o feixe canônico é isomorfo ao feixe localmente livre de posto 1 associado a esse divisor Kx. Então, isso é um abuso de notação. Na verdade, o divisor, a gente não tem divisor unicamente determinado, o que a gente tem é uma classe canônica, que é a classe do feixe canônico de X. Então, qualquer divisor que tenha como feixe localmente livre de posto 1 associado o feixe canônico é chamado divisor canônico. E, finalmente, o gênero geométrico de uma variedade não singular é definido como sendo a dimensão, como K espaço vetorial, do espaço das seções globais do feixe canônico. Então, isso vai estar, vai ser mais comumente definido no caso em que X é uma variedade projetiva. Então, vamos olhar para um exemplo de PN, que a gente já estudou na aula passada, e vamos calcular esses feixes e esses divisores nesse contexto. Então, deixa eu relembrar a sequência de Euler que a gente viu na aula passada, que diz que a gente tem essa sequência, que o feixe das diferenciais de Kähler se encaixa nessa sequência exata. A gente pode tomar o determinante, e esse exercício 2.5.16 do Hartshorn nos mostra como é que o determinante se comporta em sequências exatas. A gente vai ver que sempre quando a gente tem uma sequência exata desse tipo, o determinante do feixe no meio vai ser o produto tensorial do determinante dos feixes na ponta. Então, nesse caso aqui, a gente vai ter que o feixe canônico de Pn é o determinante dessa soma direta de n mais uma cópias do feixe torcido Opn menos 1, e isso nada mais é do que o feixe invertível Opn menos n menos 1. Então, nesse caso, a gente pode usar a sequência de Euler para calcular o feixe canônico de Pn. Em particular, repara que esse feixe Opn torcido por menos n menos 1, como esse é um número negativo, esse feixe não tem seções globais não nulas e, portanto, o gênero geométrico de Pn vai ser igual a zero. Além disso, a gente pode usar essa sequência para descrever o feixe tangente. Então, o feixe tangente vai se encaixar na sequência exata obtida tomando o dual daquela primeira sequência. Então, a gente tem exatamente essa sequência aqui. E se eu denotar esse feixe localmente livre no meio, esse feixe livre no meio, como sendo indexado, tomando como, né, como uma base o d dxi, esse mapa, esse primeiro homomorfismo injetor, ele vai levar a seção global 1 no somatório de i igual a zero até n de xi vezes d dxi. Então, se você pensar como você pode pensar nesse termo do meio como sendo o espaço tangente, fibrado tangente de k elevado a n mais 1, e esse vetor aí que a gente está vendo no meio, né, esse campo de vetores, é exatamente o campo de vetores radial. Então, a gente tem essa sequência exata que também descreve o feixe tangente de Pn. Né, às vezes, essa segunda sequência também é chamada de sequência de Euler. E aqui vem uma propriedade muito importante do gênero geométrico. Ele foi definido tanto feixe canônico como feixe tangente, como feixe das diferenciais, eles foram definidos de forma intrínseca, então são invariantes por isomorfismo de X, mas esse teorema nos diz que, na verdade, o
gênero geométrico é um invariante birracional para variedades projetivas não singulares. Ou seja, dadas duas variedades projetivas não singulares, x e x', se elas são birracionalmente equivalentes, então elas têm o mesmo gênero geométrico, né? Então, esse gênero, por conta disso, o gênero geométrico ele tem um papel muito importante nas teorias de classificação birracional. Então, vamos demonstrar esse teorema. Então, vamos tomar uma aplicação birracional φ de x para x'. A gente sabe que essa aplicação racional ela está definida em um aberto U, então se restringe a um morfismo de U para x'. E como x é uma variedade não singular, a gente sempre pode tomar esse aberto U de forma que a codimensão do seu complementar seja pelo menos 2 em x. E agora a gente vai observar essa sequência exata do feixe das diferenciais de Kähler em x' em U e feixe das diferenciais relativas de U sobre x'. Né? Então, essa sequência exata ela segue de uma propriedade que a gente viu na aula passada, que é a propriedade de mudança de base para o módulo das diferenciais de B sobre A. Né? Então, isso é simplesmente reescrever aquela propriedade agora no contexto de feixe das diferenciais de Kähler. E agora, a partir dessa sequência exata, o que a gente faz é tomar o determinante. Então, tomando o determinante, a gente obtém um morfismo de feixes invertíveis do pullback de ωx' para o ωu. Então, isso é um homomorfismo de feixes invertíveis. E agora, tomando seções globais, a gente pode, então, dado uma seção global do feixe canônico de ωx', a gente pode olhar para o pullback dessa seção como sendo uma seção global do ωu em U. Então, isso foi, a gente já definiu em algumas aulas atrás, essa noção de pullback para seções globais de feixes invertíveis. Aqui, ômega 1 coincide com a restrição de ômega x até U, por construção. E agora o que a gente observa é o seguinte, a gente vai observar que esse morfismo que leva S no pullback de S, na verdade, é um morfismo injetor. Isso segue pelo fato de a gente ter abertos isomorfos em U e x', né? Isso vem da definição de aplicação birracional. Então, se eu tenho uma seção global do feixe canônico de x' cujo pullback é zero em U, então se ele é identicamente nulo, então significa que ele se anula em particular no aberto V. Mas então a seção S se anula identicamente no aberto V' e, portanto, ela tem que ser a seção identicamente nula. Então, com isso, a gente verifica que, de fato, esse homomorfismo de espaços vetoriais, na verdade, vai nos dar uma inclusão do espaço das seções globais do canônico de x' para aquele de U. E agora, o que a gente observa é o seguinte, a afirmação é que o homomorfismo de restrição de seções globais do feixe canônico de x para o aberto U é uma bijeção. Então, isso em geral não vale para qualquer aberto U. Aqui a gente está num caso muito especial que a codimensão do complementar de U é pelo menos 2. Então, nessas condições, eu deixo como exercício vocês verificarem que, de fato, a gente vai ter uma bijeção. Então, para isso, basta você cobrir o x com abertos afins da forma spec A e observar que o homomorfismo de restrição para spec A interseção U tem que ser uma bijeção. E, novamente, isso vai seguir do fato de que, como a gente está num contexto não singular, em particular, esses abertos
U's da forma SPEC A vão ser tais que o A é integralmente fechado, nesse caso, o anel A, o domínio A, ele pode ser obtido como interseção nas suas localizações em primos de altura 1. Então, usando essa propriedade, a gente observa que em cada aberto afim, a gente tem uma bijeção entre as seções sobre esses abertos e, portanto, a gente tem essa afirmação. Então, deixo como exercício vocês completarem a demonstração dessa afirmação e agora vamos utilizá-la para terminar a demonstração da invariância birracional do gênero geométrico. Então, aqui, como a gente já viu, a gente tem uma inclusão do K-espaço vetorial das seções globais do feixe canônico de X' para o espaço vetorial das seções globais do feixe canônico de X. Em particular, as dimensões têm que satisfazer essa condição, né? O gênero geométrico de X' é menor ou igual ao gênero geométrico de X. E agora, se a gente aplicar o mesmo argumento, a aplicação racional inversa φ a menos 1 de X' para X, a gente obtém a igualdade entre os gêneros aritméticos. Ok, então agora o que a gente vai ver é qual a relação do feixe tangente, feixe canônico, divisores canônicos, de uma variedade X para uma subvariedade fechada Y. Então, a gente vai estar aqui nesse contexto, X vai ser, a princípio, uma variedade abstrata qualquer e Y em X vai ser uma subvariedade fechada. Então, a gente já sabe que, nesse caso, essa subvariedade fechada corresponde a um feixe de ideais coerentes e no feixe estrutural de X. E vamos ver o que acontece localmente. Então, se eu posso cobrir a minha variedade X com abertos da forma U igual a SPEC de A, e nesse aberto U, a subvariedade Y interseção U vai ser dada como SPEC de A módulo Azinho, onde Azinho é algum ideal de A. Por outro lado, o feixe, estamos dizendo que o feixe de ideais I restrito a esse aberto U é exatamente o feixe associado ao ideal Azinho, visto como um A módulo. E deixa eu relembrar que a gente sabe como relacionar o módulo das diferenciais de Kähler de A sobre K com o módulo das diferenciais de Kähler de A quocientado por Azinho sobre K. Isso foi um exemplo que a gente viu na última aula. Então, reenunciando esse exemplo agora numa linguagem mais conveniente, o que a gente tem é essa sequência exata de A módulo Azinho módulos, que vai de A módulo A quadrado, que tem uma estrutura natural de A módulo Azinho módulo, vai para o feixe das diferenciais de A sobre K tensorizado por A módulo Azinho, que vai no feixe das diferenciais de A módulo Azinho sobre K. Então, só observando que o primeiro mapa, o mapa da esquerda, ele pega a classe de um elemento F e leva em DF. E aqui isso, de fato, faz sentido, porque se eu representar esse mesmo elemento de uma outra forma, como sendo classe de um elemento F mais A vezes B, A e B aqui estão representando elementos no ideal A, quando eu calculo a diferencial desse elemento, usando a regra de Leibniz, o que a gente obtém é que ele vai nos dar o mesmo elemento do que DF. Né? Então, de fato, esse mapa está bem definido e a gente tem exatamente essa sequência exata. Então, o que a gente fez foi, a gente encontrou essa sequência exata localmente, mas ela pode ser globalizada para nos dar essa sequência exata de feixes de OY módulo. Então, deixa eu explicar essa sequência exata. Então, primeiro, à esquerda, o I é o feixe de ideais que define a subvariedade fechada Y e, portanto, o I módulo I quadrado tem uma estrutura natural de OY módulo.
Esse termo do meio, na verdade, esse é um abuso de notação, né? A gente está representando ωx tensorizado a y, eu posso definir como sendo o pullback pela inclusão do feixe das diferenciais de Kähler em x. E uma outra notação que a gente usa para esse pullback é simplesmente a restrição de ωx a y. Então, a gente tem essa sequência exata. E o teorema que está provado no Hartshorne, teorema 2.8.17, é que quando x e y são não singulares, então esse feixe I módulo I quadrado ele é localmente livre de posto igual à diferença das dimensões, e além disso, nesse caso, aquela sequência também é exata à esquerda, né? Então, a gente vai ter essa sequência exata de feixes de OY módulos. Então, eu deixo como exercício vocês lerem a demonstração desse teorema no Hartshorne. E agora a gente vai ver como que a gente pode usar esse teorema para calcular feixe canônico e o gênero geométrico de certas subvariedades de x. Então, para isso, então a gente, de novo, está nesse contexto que x e y são variedades não singulares, y é uma subvariedade fechada de x, e aqui eu estou denotando a dimensão de x por n e a dimensão de y por m. De acordo com o teorema, a gente tem essa sequência exata, e a gente vai definir o feixe normal de y em x como sendo o feixe dual do feixe I módulo I quadrado. Então, esse é um feixe localmente livre de posto igual a n menos m. E observa que o que a gente tem é essa sequência exata que relaciona o tangente de y, o pullback do tangente de x a y, ou a restrição do tangente de x a y, e o fibrado e o feixe normal de y em x. Só uma observação, que a gente pode, como a gente fez antes, olhar para a fibra do feixe normal em um ponto fechado. Então, quando a gente olha para um ponto fechado y em y, olha para o talo nesse ponto y e tensoriza pelo corpo residual de y, o que a gente vê pelas propriedades anteriores é que isso é exatamente o quociente do espaço tangente de Zariski de x em y pelo espaço tangente de Zariski de y em y. Né? Ou seja, a gente pode realmente interpretar um vetor normal como sendo um vetor no espaço tangente de x a y, módulo o espaço tangente de y. E agora a gente pode usar o feixe normal, calculando o determinante daquela sequência exata. O que a gente obtém é que o feixe canônico de y ele vai ser isomorfo à restrição do feixe canônico de x a y, o pullback de ωx, tensorizado pelo determinante do feixe normal. Então, vai ser a potência E de n menos m desse feixe normal. Essa fórmula é o que a gente chama de fórmula de adjunção, e agora a gente vai usá-la para calcular explicitamente alguns divisores canônicos de hipersuperfícies. Então, no caso de hipersuperfície, ou seja, no caso em que y é uma subvariedade fechada de codimensão exatamente igual a 1, nesse caso, a gente pode olhar para y como um divisor de V ou de Cartier em x, aqui x é não singular, novamente, e o feixe de ideais de y nada mais é do que o feixe invertível associado ao divisor menos y. Então, isso foi uma propriedade que a gente já usou algumas vezes. E, portanto, nesse caso, y módulo y ao quadrado é exatamente a restrição desse feixe invertível a x, a y, né? Ou seja, vai ser o pullback pela inclusão do feixe invertível associado a menos y. E agora, substituindo
substituindo isso no, na fórmula de adjunção, o que a gente obtém é exatamente que o feixe canônico de Y vai ser a restrição a Y, ou pullback pela inclusão, do feixe canônico de X torcido pelo feixe invertível associado ao divisor de Cartier Y. Então, isso aqui é uma outra notação para a mesma expressão. Às vezes a gente toma pullback por I pela inclusão I ou usa na notação de restrição a Y. E em termos de divisores, essa aqui é uma expressão clássica que diz que o divisor canônico de Y ele pode ser obtido por restrição a Y do divisor canônico de X mais o divisor Y. Né? Então aqui a gente está identificando a hiperfície com o divisor associado a ela. Então, por exemplo, quando X é uma hipersuperfície não singular de grau D em Pn, e uma tal hipersuperfície não singular sempre existe pelo teorema de Bertini, então, nesse caso, o feixe associado ao divisor X é isomorfo ao feixe torcido Opn D, onde D é o grau da hipersuperfície. Nesse caso, então, a fórmula de adjunção nos diz que o feixe canônico da hipersuperfície X é o pullback do feixe canônico de Pn torcido pelo feixe associado a X, e isso vai ser isomorfo ao pullback do feixe torcido Opn menos n menos 1, que corresponde ao divisor canônico de Pn, mais d, que corresponde ao feixe, ao feixe invertível associado à hipersuperfície de grau d. E aqui a gente vê que a gente tem três casos bem diferentes. O caso em que o d é menor ou igual a n, então nesse caso ele vai ser a restrição de um feixe invertível negativo em Pn, então em particular isso não vai ter nenhuma seção global, esse feixe não tem nenhuma seção global. A gente tem o caso em que D é igual a N mais 1, então nesse caso o feixe canônico é isomorfo ao feixe estrutural, e esse aqui é exatamente um caso, um exemplo que a gente viu no final da aula passada, de uma curva elíptica de grau 3 em P2. Então, a gente tinha visto que, naquele caso, a gente tinha encontrado uma seção global do feixe das diferenciais de Kähler. E aqui, agora, a gente está vendo que, de fato, o feixe de diferenciais, na verdade, o feixe canônico, né, que no caso de curvas é o mesmo do feixe das diferenciais de Kähler, é isomorfo ao feixe estrutural. E o terceiro caso, que é quando D maior ou igual a N mais 2, nesse caso, então, o feixe canônico é um feixe muito amplo. Né? Então, a gente tem aqui essa divisão desses três casos, grau negativo, zero e grau positivo. E essa tricotomia que a gente tem aqui para hipersuperfícies, na verdade, ela se manifesta num sentido muito mais geral no contexto de classificação birracional em dimensão superior. Né? Então, a gente vai, eu vou comentar mais um pouco sobre isso na última aula do curso. E ok, para terminar, na verdade eu gostaria de fazer duas observações. Então, a primeira observação é a seguinte, vamos ver o que acontece no contexto em que a gente está trabalhando com variedades completas. Né? Então, uma variedade completa não singular, a gente pode olhar para o divisor canônico, isso pode ser visto como um divisor de Weyl ou divisor de Cartier, ou como um elemento do grupo de Picard. E a gente viu que nesse contexto, sempre quando eu tenho uma curva completa em X, eu posso calcular o número de interseção de divisores de Cartier com curvas. Então, nesse caso, Kx vezes C, isso vai ser um número inteiro. Em geral, as propriedades numéricas da classe canônica, elas codificam muitas propriedades geométricas importantes da variedade X. Então, só para exemplificar, vamos olhar para o caso em que o corpo de base é o corpo dos complexos.
Então, nesse caso, a gente pode pensar em x como uma variedade diferenciável. E, nesse caso, esse número de interseção pode ser interpretado da seguinte forma: a menos de normalização, ele vai ser, esse número de interseção da classe canônica com uma curva C vai ser menos a média da curvatura de Ricci de x ao longo de C. Ou seja, a classe canônica, nesse caso, está carregando informação sobre curvatura da nossa variedade. Sobre outros corpos de base, a gente, em geral, não fala de curvatura, mas, ainda assim, esses números de interseção da classe canônica com curvas vão estar carregando informações, muitas vezes, aritméticas ou geométricas sobre a variedade X. Ok, então, essa era a primeira observação que eu queria fazer. E queria agora trabalhar um exemplo, que é um exemplo que a gente já viu algumas vezes no curso, que é o caso em que do blow-up de P2 em um ponto P. Então, deixa eu relembrar que esse blow-up ele vem com um morfismo próprio projetivo P de X para P2. A imagem inversa do ponto P é uma curva excepcional, um divisor excepcional, que a gente denota por E, que nesse caso é isomorfo a P1. E a gente já viu também que o grupo de Picard de X ele pode ser escrito como soma direta do pullback do grupo de Picard de P2 com Z vezes a classe do divisor excepcional E. E agora o que a gente vai querer fazer é escrever a classe canônica de X por essa decomposição. Então, a gente quer escrever a classe canônica de X como sendo pullback de algum divisor de P2 mais algum múltiplo do divisor excepcional. Então, como que a gente vai fazer isso? Então, a primeira observação, né, vamos relembrar que a restrição do blow-up a X menos o divisor excepcional é um isomorfismo sobre P2 menos um ponto. Em particular, a classe canônica de X menos E ela é isomorfa à classe canônica de P2 menos um ponto, que é obtida a partir da classe canônica de P2. Então, o que a gente vê é que a classe canônica de X e o pullback da classe canônica de P2, eles só diferem ao longo do divisor E. Em outras palavras, a classe canônica de X ela vai ser o pullback da classe canônica do divisor canônico de P2 mais lambda vezes E para algum inteiro lambda. E agora o que a gente vai fazer é determinar quem é esse inteiro lambda. Então, tem várias maneiras de fazer isso. A forma como eu escolhi fazer isso aqui é usando a fórmula de adjunção para o divisor E visto como uma subvariedade de X. Então, a fórmula de adjunção nos diz que o divisor canônico de E é obtido por restrição a E do divisor canônico de Kx mais E. Lembrando que, no nosso caso, E é isomorfo a P1. No caso de espaço projetivo, a gente já calculou os feixes canônicos. Então, nesse caso, o divisor canônico de E é menos duas vezes um ponto. E agora, então, a gente vai usar a fórmula de adjunção e a gente vai tomar o grau nos dois lados, né? Então, o que a gente vai ter é que o grau do divisor canônico é menos 2 e, por outro lado, isso vai ser exatamente a interseção de Kx mais E com E, né? Que é a restrição, né? Que tá nos dando o grau da restrição do feixe invertível à curva E. Ok, e agora a gente, usando a expressão que a gente tinha para o divisor canônico de X em função do divisor canônico de P2 e do divisor excepcional, a gente substitui isso naquela expressão, relembrando que o pullback de qualquer divisor de P2 intersectado com E, isso dá zero. Então, com isso, a gente obtém essa expressão e a gente já calculou E ao quadrado, a gente já sabe que isso é igual a menos 1. Né? E, portanto, o que a gente tem é que o lambda tem que ser igual a 1. Ou seja, a gente acabou de calcular quem é a classe canônica do blow-up em função da classe canônica do P2 mais o divisor excepcional. Ok, então esse era o exemplo que eu queria fazer. E deixa eu só terminar
essa aula fazendo algumas observações sobre o contexto geral. Então, eu optei por seguir o Hartshorne, que define, em primeiro momento, o feixe tangente, o feixe canônico, no contexto não singular. Mas essas definições elas podem ser feitas num contexto mais geral. Então, deixa eu explicar como que a gente define o feixe canônico para uma variedade normal x. Então, para começar, dada uma variedade normal, a gente pode definir o feixe das diferenciais de Kähler. Então, isso foi o que a gente fez na aula passada, e a gente não precisa de nenhuma condição de não singularidade para definir esse feixe. E agora, o que a gente faz é o seguinte, a gente define o feixe canônico de x, isso vai ser um Ox módulo coerente, que vai ser o duplo dual do determinante. Então, o determinante pode ser definido usando as propriedades de feixes de módulos em abertos afins. Então, a gente toma o determinante e a gente toma o dualiza e depois dualiza mais uma vez. Então, isso é o que a gente chama de um feixe reflexivo de posto 1. Reflexivo, aqui quer dizer simplesmente um feixe reflexivo, um feixe coerente L, tal que L dual dual é isomorfo ao próprio L. Então, esse feixe definido como duplo dual, ele é automaticamente reflexivo. Quando eu digo posto 1, eu quero dizer que existe, por exemplo, no aberto de pontos não singulares de x, isso vai ser um feixe invertível, né? Um feixe localmente livre de posto 1. De forma mais geral, né, todo feixe reflexivo de posto 1 é chamado, é o que a gente chama de um feixe divisorial. Então, ele pode não ser um feixe invertível, mas a gente consegue associar a ele um divisor de Veil, que é o que eu denotei embaixo como sendo o divisor canônico de X. Então, eu vou explicar como que a gente define, como é que a gente associa um divisor de Veil a um feixe reflexivo de posto 1, mas deixa eu só frisar que, nesse caso, esse é um divisor de Veil em X que não necessariamente é um divisor de Cartier. Então, como que a gente faz para definir esse divisor? O que a gente pode fazer é o seguinte, a gente pode olhar para o aberto de X dos pontos não singulares de x. Então, nesse caso, a gente está numa variedade não singular, né? X menos a singularidade é uma variedade não singular, e aqui a gente sabe calcular, sabe definir o divisor canônico. Então, um divisor de Veil canônico em x é qualquer divisor de Veil cuja restrição ao aberto de pontos não singulares coincide com um divisor canônico desse aberto. E deixa eu relembrar aqui que, como a gente está no contexto de que x é normal, a codimensão do complementar, aqui deveria ser a codimensão do lugar singular de x, a codimensão do lugar singular de x é pelo menos 2. E, portanto, qualquer divisor de Cartier em x menos o lugar singular, ele se estende de maneira única a um divisor de Veil em x. Então, isso de fato tá bem definido. Lembrando que, nesse caso, não necessariamente o divisor canônico é um divisor de Cartier. No caso em que ele é um divisor de Cartier, a gente diz que a variedade é uma variedade Gorenstein e ela vai ter certas propriedades especiais. Então, com isso, a gente termina a parte do conteúdo de formas das diferenciais de Kähler e feixe canônico. E na próxima aula a gente vai fazer um panorama de cohomologia. Me despeço por aqui.